Compramos um sofá, mas não percebemos o que havia dentro. A mulher comprou um sofá de segunda mão, que literalmente se revelou cheio de surpresas sobre as quais o proprietário anterior não a havia alertado. A nova amante aprendeu o truque tarde demais, quando trouxe os móveis para casa e percebeu que estava viva. Para isso, colocou à venda no Facebook os seus móveis antigos, onde poderá encontrar não só coisas, mas também os segredos do passado. Lá, a mulher quase imediatamente se apaixonou pelo sofá cinza com suporte, que viu no anúncio. Kylie contatou os vendedores. Eles avisaram o cliente com antecedência que o sofá não tinha papelão na parte inferior da moldura. Eles removeram porque seu cachorro gostava de entrar na mobília. Tal falha não assustou a mulher, pois o sofá realmente atendeu às suas expectativas. Logo, ela e o namorado já estavam fazendo uma compra para a casa deles, sem suspeitar que haviam comprado com ela. No dia seguinte à instalação do sofá em casa, Kylie estava preparando o jantar. O filho dela veio até ela e disse: "Tenho um gato na casa deles." Ao mesmo tempo, os proprietários não iniciaram nenhum animal de estimação. Não dê importância às suas palavras, porque ele sempre fala sobre seu gato imaginário chamado Ender Dragon, explicou a mulher. No entanto, o menino não se acalmou e continuou a repetir sobre o gato da casa, apesar da indiferença por parte da mãe. Mais tarde, Gilson ainda teve que ser cauteloso quando seu cachorrinho de 3 meses começou a latir na sala de estar. Kylie entrou na sala, mas não viu ninguém, exceto sua família. Então ela decidiu se sentar e examinar os lugares sob os móveis. Foi nesse momento que a dona de casa viu de repente que, debaixo do sofá, 2 olhos luminosos a fitavam. Olhando de perto, Kylie distinguiu o nariz claro e a silhueta de um gato. Acontece que o filho está certo, o animal não era imaginário. Gilson não conseguia entender apenas uma coisa: como o fofo podia ficar na casa dela, porque todas as janelas e portas estavam fechadas. Para confirmar sua teoria, a mulher escreveu aos ex-donos do sofá se eles tivessem perdido o gato. Não demorou muito para uma resposta.